Salve Cislux em Portugal! Eu sou Daniela Cislux e neste episódio continuaremos a visitar a linda Vila de Cascais. No episódio passado, visitamos a Casa de Santa Maria, que foi construída a mando de George O'Neill para presentear a sua filha Maria Tereza. Hoje o nosso percurso começará aqui, no Museu Condes de Castro Guimarães, que era a casa de veraneio do próprio George O'Neill. George O'Neill foi o primeiro proprietário desta residência, que é um grande exemplar de arquitetura de veraneio cascalense. Em 1910, a residência foi vendida para os condes de Castro Guimarães, que a doaram em testamento para a Câmara de Cascais, transformando a antiga residência de veraneio em um museu. A decoração do edifício é revivalista de estilo romântico, com influências hispano-mouriscas, como os arcos e os azulejos. No centro do claustro, a fonte é uma referência ao Mosteiro dos Jerônimos. Entrando aqui na residência, o primeiro local que eu gostaria de te mostrar é a Sala da Música. A decoração da sala é belíssima, cheia de detalhes. As paredes são forradas com seda damascada vermelha. No teto, os brasões de armas dos antepassados do conde. E aqui à minha esquerda, um órgão tubular construído especialmente aqui para a sala onde o conde fazia saraus com suas visitas. Esse órgão foi construído em 1912. Esta antessala, na realidade, é a sala de entrada da residência. Aquela é a porta principal de entrada. E esta sala é decorada com as fotos do conde e da condessa de Castro Guimarães. O nome da sala é Sala dos Trevos, devido à pintura no teto, que faz uma alusão à origem do primeiro proprietário, George O'Neill, que era irlandês. Atravessando a sala neogótica de decoração medieval, chegamos aqui na sala de jantar. Um fato curioso é que este espaço era anteriormente um grande terraço e por isso a fonte ao fundo da sala, toda decorada em azulejos. A área privada da residência fica no segundo andar e o acesso é feito através dessa escada maravilhosa em caracol, toda esculpida em pedra. Vamos subir. O primeiro ambiente que encontramos aqui no segundo andar, na área privada da residência, é a sala do chá, onde a condessa recebia os seus convidados em um momento mais íntimo. Os condes de Castro Guimarães tinham muito bom gosto e ao longo da casa nós vamos encontrar vários objetos maravilhosos, como esse relógio, com esses detalhes impressionantes. Seguindo aqui à minha esquerda, encontramos os aposentos do conde e aqui a Sala José de Figueiredo. José de Figueiredo foi um crítico de arte que doou a maioria das obras de arte aqui expostas. E ao fundo, o retrato de Dom Pedro IV, conhecido aqui em Portugal como Dom Pedro IV e no Brasil conhecido como Dom Pedro I, imperador do Brasil, que nasceu e faleceu no quarto Dom Quixote, no Palácio de Queluz, na região de Sintra. O
acesso à parte exterior do torreão é feito através da Sala das Armas. Aqui na parte exterior do torreão, temos uma vista maravilhosa da Enseada de Santa Marta e também do Parque Marechal Carmona, que visitaremos a seguir. Agora nós vamos atravessar o Parque Marechal Carmona, que é o antigo jardim da Residência dos Condes, para visitarmos a Casa Sommer. A Casa Sommer é a antiga residência do empresário Henrique Sommer. Construída em estilo neoclássico, é o exemplo mais importante de arquitetura oitocentista da Vila de Cascais. Aqui na Casa Museu funciona o Arquivo Histórico Municipal e também a Livraria Municipal da Vila de Cascais. A casa possui 3 pisos. Os 2 primeiros pisos abrigam exposições temporárias diversas e no 3º piso há uma biblioteca e o atendimento do Arquivo Municipal. O Museu do Mar Rei Dom Carlos está localizado na antiga sede do Sporting Clube de Cascais, criado em 1879 pelo então príncipe Dom Carlos. Cascais é uma vila piscatória e este museu foi criado para preservar e divulgar a vida dos pescadores e também os estudos que o Rei Dom Carlos realizou aqui na costa de Cascais. A Sala Gentes do Mar conta a história dos pescadores da região, como é o caso de Maria Aranha, nascida em 1920 e que vendia peixe na banca no mercado de Cascais. Outra sala bastante interessante é a Dom Carlos e a Ciência Oceanográfica, que mostra os estudos realizados pelo rei. Dom Carlos utilizou sucessivamente 4 iates, todos batizados com o nome Amélia, em homenagem à rainha. Estes iates eram iates de recreio, grandes, robustos e adaptados às investigações oceanográficas. Algumas das espécies capturadas pelo rei Dom Carlos estão até hoje expostas no Aquário Vasco da Gama, em Lisboa. A Casa das Histórias Paula Rego foi um espaço criado para homenagear a grande artista portuguesa Paula Rego, que nasceu em Lisboa, mas foi criada aqui em Cascais. O projeto do edifício é diferente de toda a arquitetura da região, entretanto foi visionado e orientado pela própria artista. O
espaço abriga um grande acervo exposto em 750 metros quadrados. Paula Rego nasceu em Lisboa, como dito anteriormente, entretanto, nos anos 50, ela mudou-se para a Inglaterra para se dedicar às artes. Atualmente, é a artista portuguesa mais condecorada, nacionalmente e internacionalmente. Aqui em Portugal, por exemplo, ela recebeu a Medalha de Mérito Cultural e na Inglaterra, ela foi condecorada pela Rainha Elizabeth II. No percurso de hoje, eu mostrei alguns dos espaços do bairro dos museus. E aqui na Casa das Histórias Paula Rego, eu me despeço de vocês. Obrigada por sua companhia e espero por vocês em nosso próximo episódio. Música